Oi, gente, mais um vídeo no meu canal. E pra quem não sabe, meu nome é Natália. Eu vou gravar um vídeo fazendo e mostrando slimes. Vou começar mostrando. Eu tenho essa e eu vou fazer. Vocês vão ver todas as minhas técnicas que eu faço. Uou! Eu tenho uma roxa. Dá pra ver? Ela estica muito. Opa! Muito bubblecom. Opa! Ela tá muito grudenta. Mentira. Ela só tá grudando, gente, porque faz muito tempo que eu não brinco com ela. Agora que eu tô fazendo outras, eu brinco com as outras. Mas ela ainda tá muito boa, muito mesmo. Eu tenho essa daqui que eu amo de paixão. Essa ela fez muito bubblecom. Tenho essa. Eu tenho essa que parece muito vermelho. Ó, tenho duas laranjas, tá vendo? Esse é o outro laranja, esse é outro. Vou começar pelo laranja velho. Ó, muito bom também, eu adoro. Essa foi uma das minhas primeiras slimes com cola clear. Ó, tá vendo? Primeiras slimes com cola transparente. E aqui tem muito mais isso, não? Vou colocar na minha caixa. Aí agora eu vou mostrar o laranja novo que eu fiz agora. Ó. Vocês, ó. Estica. Não testei os bubblecoms, eu fiz agora. Ai, grudou no outro. Não acredito, tudo bem. Não sei, tomara que fique meio que da cor. Mas são muito legais, viu, gente? Calma. Minha vida. E bom, gente, eu mostrei algumas. Tem essa que tá super mole, eu nem vou tocar. Tem essa que também tá super mole, depois eu mostro algumas. E tem essa que tá super boa, só que deixa a mão verde. Eu não vou nem tocar também. Gente, depois eu arrumo tudo com vocês, se der tempo. Agora eu vou fazer um slime. Eu acho que eu vou fazer um slime agora só vermelha. E com que eu pego cola, básico, tintas, gente, tênis, pé e farinha. Vai dar o ponto completamente nesse slime. Fechar e vou guardar, pronto. Eu fechei, eu vou tacar muito vermelho, muito, porque eu quero bem vermelho. Vermelho, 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 vermelho. Aí você pode mexer. Meu Deus. Nossa.
parece laranja. Não pode virar laranja. Deve tacar branco e ficar rosa. Tinta branca, porque parece muito laranja. Calma, vamos lá. Não, tá vermelho, sim. Aí que dirt, azul. Aí, ó. Nossa, vai ficar assim. E você já vai tacar um pouquinho da fórmula. Você coloca na farinha, não bota no pote. Aí você tem que mexer. Não taca muito, senão você não pode ficar caseira. Quer dizer, ela pode ficar tipo caseira que nem pão. Aí eu fiz caseira que nem pão, ficou feio. Ficou ruim pra mim. Pode estar tacando, gente. Ó, agora tá meio que soltando. Taquei pouco, mas já tá soltando. Não tá puxando muito, mas tá ficando pronto. Não tá puxando, eu falo, não tá transformando em slime. Deixa eu ver. Vendo? A esperança é tudo pra mim. Eu não sei cantar. A esperança é tudo pra mim. Joguei muito. Muito. Ah, quer saber? Eu quero rosa agora. Joguei em cima, tá, gente? Vamos, sabe? Ai, tá caindo água no slime. Agora começou a puxar esperto. Começou a puxar e tá começando a ficar rosa. Meu Deus, tá puxando muito. Eu não sei do que ela tá puxando. Ai, meu Deus. Essa está força. Tá puxando. Ó. Meu Deus. Que força que eu preciso ter. Pra mexer isso daqui, meu Deus do céu. Ai, sério, tá dando meu braço?
Ai, meu Deus, que medo. Gente, vamos jogar mais. Tá? Eu tomei com chiclete. E vai chiclete, chiclete. E vai chiclete, chiclete. Perdeu o gosto, eu usei e jogo fora. E vai chiclete, chiclete. E vai chiclete, chiclete. Vamos, gente, pra terminar aqui de ativar slime. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Ah, espera aí, você tem um like?